Beleza, galera? Aqui é Darley da V8 Mecânica. Você está assistindo ao nosso canal Plantando Oficina. Galera, hoje eu vim aqui na oficina, estou de porta fechada. Muita gente está perguntando, puxa vida, será que não vai ter atendimento? Não, tem gente mandando mensagem aí. Mas hoje eu estou de porta fechada para poder fazer atendimento a um único cliente, a um único carro que já está há algum tempo aqui na oficina, que é o Renault Clio 1.6 16 válvulas, que está lá no elevador com motor K4M. Hoje eu vim fazer o seguinte, vim fazer a aferição das peças móveis do motor, pistão, anel de seguimento, virabrequim, casquilhos, vim medir tampa de válvula, vim ver o que, que tem de folga nesse motor, para o que puder reaproveitar, o que não puder, a gente vai ter que substituir, bacana? E o que, que a gente precisa aqui, galera, para poder fazer um motor de um carro? Poxa, Darley, eu queria tanto fazer o motor do meu carro, mas eu não sei por onde começar. Galera, para fazer um motor de carro, a primeira coisa que você vai ter que ter é o conhecimento. É ter noção de mais ou menos como funciona o motor do veículo. Não adianta você ter material didático, não adianta você ter ferramental, se você não compreende como funciona um veículo. Bacana? Esse é o primeiro ponto de partida. Eu estou falando isso pelo seguinte, galera. Tem muita gente que me liga pedindo dicas de como fazer as manutenções. Eu passo, é claro, atendo todo mundo com a maior boa vontade. O que for possível passar de conhecimento, eu repasso. Para mim é um prazer fazer esse tipo de ter esse tipo de ajuda aí, oferecer esse tipo de ajuda, mas se a pessoa não tiver a compreensão correta de como funciona um veículo, de como funciona um motor, mesmo que ela tenha os manuais, mesmo que ela tenha ferramental, mesmo que ela tenha ajuda, às vezes ela vai ter muita dificuldade em executar o serviço. Bacana? Mas como se diz, toda ajuda é bem-vinda, então por isso eu vim fazer esse vídeo e vou mostrar para vocês alguns detalhes que a gente tem que ter na hora de fazer a montagem de um motor. Bacana? Aqui eu vou fazer a parte de metrologia, viu, galera? Que são as medidas das peças móveis do veículo. Nesse caso aqui, ó, eu tô com um bloco do motor aqui preso nesse cavalete para poder fazer a aferição aqui de todo dos pistões, cilindro, dos anéis de seguimento, virabrequim, essas peças aí que são as mais problemáticas no veículo. E o que, que a gente tem que ter? O bloco do motor tem que estar perto de você, claro. Tem que ter bastante ferramental para você não ficar passando aperto. Tem que ter torquímetros, tá? Se você não tiver torquímetro, eu não falei torquímetro, viu, galera? É bom salientar isso aí, não é torquímetro. Você tem que ter torquímetros. Tem que ter mais de um torquímetro, porque aqui você vai ter que fazer torque angular, vai ter alguns parafusos que são de baixo torque e alguns que são com torque mais elevado. Então se você vai ter que ter um torquímetro de baixo torque e um torquímetro, no mínimo, um torquímetro de baixo torque e um torquímetro angular. Bacana? Isso aí para começar, hein? Material didático, hoje eu vou usar aqui do Dr. Iê. Isso aqui é uma parte do material que eu vou utilizar, tá? Mas para fazer a aferição eu vou começar por aqui. E a primeira coisa que eu faço no motor antes de começar a fazer as medidas é fazer uma inspeção visual. Por que, que eu vou fazer a inspeção visual? Na inspeção visual você já costuma pegar muito defeito. Se você deixar passar despercebido, você pode ter problema no futuro. Olha, a primeira coisa que eu vou olhar aqui, ó, no cilindro, é que ele tem várias marcas aqui, ó. Creio que tá dando para ver aí, né? Isso aqui são batidas de válvulas, viu, galera? A válvula bateu aqui por algum motivo nesse cilindro e ficou com essas marcas. Pode ser que seja a válvula desse motor? Pode ser. Mas pode ser que esse motor tenha passado por uma retífica e eles reaproveitaram o pistão. Aqui está da mesma forma, olha. Algumas batidas aqui embaixo e algumas mais aqui em cima. Aqui, ó, várias marcas aqui. Só que o que me chamou a atenção nesse motor é o seguinte. Aqui está com a marcação aqui, ó. Tem um B aqui no cilindro. 04. 302-02. Até aí, beleza, né? Aqui já tem um B pequenininho. Tem um 6-053-01. Deixa eu movimentar esse cilindro aqui. Vamos ficar atento aí, galera, para vocês verem alguns problemas aqui, ó. Esse aqui tava com 053-01. Esse aqui também tá da mesma forma, ó. 06-B-06-053-01. B06-051-01. Então são vários. Aqui tem, são três. Esse pistão é de uma forma, esse pistão é de outra forma e esse pistão é outro pistão. Parece que eles fizeram o seguinte aqui.
pegaram vários pistões aí, numa retífica, sei lá, para poder montar esse motor e ele funcionar. Porém, pode acontecer do pessoal não ter tido uma assertividade boa aqui. E por isso o motor não estava funcionando bem. Como eu tinha falado para vocês em alguns vídeos passados aí, esse carro veio para a oficina, o cliente está sabendo que o serviço aqui vai ser um pouco demorado, ele está sabendo que vai ter um custo um pouco elevado, mas ele vai avaliar também até onde pode gastar. Isso aí a gente tem que sentar depois e conversar, porque se a manutenção começar a ficar muito cara, talvez não compense fazer um motor desse. Bacana? Mas a minha função aqui é justamente essa: pegar, avaliar tudo, anotar, passar para o cliente o que ele vai ter de gasto, para ele avaliar o que fazer com o veículo. Beleza? Então, me parece que fizeram esses três, colocaram três pistões diferentes aqui. Até aí tudo bem. Esse carro veio para cá com vela de ignição que não era do carro, bicos injetores que não era do carro e uma bobina com defeito, por enquanto. Correia dentada fora do ponto, só isso aí já matou o funcionamento do veículo. Então, como desmontamos aqui, já identificamos pistões também com problema, agora eu vou fazer o seguinte, vou retirar esses pistões daqui, tá? Vou retirar eles, vou virar o motor, vou retirar esses pistões e vou começar a medir. Quer dizer, antes de tirar os pistões, eu posso fazer a medida aqui dos cilindros. Vou fazer a medida de cada cilindro, depois vou retirar os pistões, vou fazer a medida do pistão e depois vou fazer a medida lá do casquilho. Bacana? Isso tudo tem que fazer antes de levar o motor para a retífica, galera. Bacana? Mas o que eu queria deixar ciente para vocês é o seguinte: vai fazer motor? Vou fazer motor. Tem que ter atenção em todos esses pontos, porque senão o motor fica ruim. Os parafusos, depois eu tenho que passar uma rosca aqui, um macho, alguma coisa assim, para poder retirar a sujeira das roscas. Tem que lubrificar esse pistão. Tem que mandar isso aqui para uma retífica para poder tirar essa sujeira toda. Isso aqui vai ter que fazer um banho químico nele, para poder tirar toda essa crosta, essa sujeira. O sistema de arrefecimento, já falei para vocês em alguns vídeos aí, que o sistema de arrefecimento, uma vez, se ele ficar muito sujo, é muito difícil de limpar ele. E por que que ele é difícil de limpar e deixar zerado? Justamente por conta dessas galerias aqui do bloco do motor, que ficam sujas dessa forma aqui, ó. Tá vendo? Ó, fica áspero, fica suja, só que a gente não consegue limpar lá dentro. Por mais que você coloque produto e faça o que for necessário, limpar as galerias do motor aqui é muito difícil. E mesmo depois que limpar as galerias do motor, ainda tem o radiador que está no carro, que também vai estar sujo, porque é o mesmo radiador que estava antes, e tem o reservatório de expansão que pode ser trocado, as mangueiras podem ser trocadas, até o radiador pode ser trocado, só que aí começa a ficar muito cara a manutenção, beleza? Por isso tem que ser avaliado corretamente, para não ficar gastando dinheiro e depois passar aperto. Bacana, esse é o primeiro ponto, hein, galera? Agora eu vou desmontar isso aqui, daqui a pouco eu mostro para vocês mais detalhes desse veículo, o que eu achei de novidade aí. Será que vai ter mais problemas? Será que o virabrequim tá bom? O que você acha aí? Aí, galera, vou mostrar para vocês aqui uma medida que é bacana. É bacana de ser vista, né, para quem não conhece ainda. Para quem conhece, para quem já conhece, vai ser só mais do mesmo. Mas eu acho que é uma das partes da metrologia que é mais bacana de ser mostrado, de ser executado aí. Eu tô aqui com um micrômetro de entre 75 e 100 milímetros. Já coloquei ele aqui na bancada. E ele aqui tá mostrando pra gente que, ó, eu setei ele para 79 milímetros redondo. 79.5 milímetros. 79 milímetros e 50 centésimos de milímetros. Bacana? Por que que eu tô fazendo isso aqui? Eu vou medir aqui a camisa do... Camisa do pistão, não. Vou medir o cilindro. Bacana? O diâmetro do cilindro. Só que para fazer essa medida do diâmetro do cilindro, eu vou precisar da ajuda aqui também do súbito, que é essa ferramenta bacanaça aqui, beleza? E como que a gente faz aqui, galera? Eu vou pegar essa ferramenta, vou colocar ela aqui. Com uma mão só vai ser mais complicado, hein, galera? Mas vou tentar fazer para vocês verem. Aqui, ó, vou colocar ela aqui. Vamos ver se vou conseguir. Eu vou dar uma olhada lá em cima se ele vai zerar. Opa. É que saiu fora aqui, ó. Aqui não pode sair nem um tiquinho, viu, galera? Com a mão só é bem complicado de fazer, mas vai dar, hein? É bacana? Ficou zeradinho, ó. Tá saindo um pouquinho. Aí, zerou. Beleza? Zerou aqui, então você sabe que o zero aqui
significa que está com 79 milímetros e 50 centésimos. Agora eu vou vir aqui no bloco do motor e vou fazer a medida do cilindro. Vou enfiar ele aqui e vou girar aqui em cima para ver quanto vai dar. Ó. O que que ele deu a mais de folga? Tá vendo ali em cima? Será que tá dando para mostrar aí? Eu não sei se pelo reflexo da lâmpada vai dar para mostrar certinho. Mas vamos insistir um pouquinho aí que funciona. Ó, vou medir. Tá dando aí, ó, 4 centésimos de milímetro aproximadamente. E agora eu vou fazer uma outra medida, que é assim, ó, dessa parte assim do cilindro. Mais ou menos lá no meio do cilindro, viu, galera? Que é onde costuma dar mais desgaste. Ó, aqui tá dando 6 centésimos de milímetro. Bacana? Deu pra ver? 6 centésimos de milímetro. Então, no manual nosso, ele pede o seguinte: a medida do cilindro estándar tem que estar entre 79,5, 79 milímetros e 50 centésimos e 79 milímetros e 53 centésimos. Só que pra gente ele já deu uma folga a mais aqui de 6 centésimos de milímetro. É problema, galera? Nossa senhora da lei, agora o que tem que fazer? Vai ter que levar o carro para poder fazer a retífica do motor completo, aumentar o cilindro? Ainda não, galera. Isso aqui é só uma parte da metrologia. Isso aí a gente vai anotar. Nós vamos anotar aqui. Tudo que é feito é anotado. Vou mostrar para vocês aqui, né? Que o pessoal às vezes não acredita. Aqui, ó. Peguei a medida aqui. Vou anotar aqui, ou então posso anotar aqui também no próprio manual, não tem problema. Vou anotar tudo, porque aí depois eu vou ver quais são as tolerâncias aceitáveis pelo cilindro. Porque o pistão também foi modificado. Então eu vou ter que ver a questão do cilindro, qual que é a medida do cilindro, se ele tiver passado do estándar. Me parece que ele está na medida estándar ainda, tá? Só que teve um pouco de desgaste. Vamos ver o que ele vai ter de desgaste aqui por conta do pistão. Vai ter que fazer a medida do cilindro e do pistão. Porque é o pistão que vai ter que coincidir com a medida do cilindro. Bacana? Mas não é coincidir de ficar certinho, não. O pistão fica um pouco abaixo da medida do cilindro. E como eu falei para vocês, tinha um B marcado lá. Se eu não me engano, deixa eu ver se eu vou tirar a luva primeiro aqui, né, galera, senão eu vou sujar isso aqui tudo e não vai ficar bacana. Os pistões, ele tem uma diferença aqui de medida, ó. B entre 79 milímetros e 48 centésimos e 79,49 centésimos. Vou pegar essas medidas aqui e vou dar uma olhada lá no pistão também como ele está. Porque se tiver com desgaste o pistão, com desgaste a camisa, não tem muito o que fazer, vai ter que aumentar o diâmetro do pistão. Mas tudo isso aqui tem que ser anotado e analisado junto ao material aqui, bacana? Como eu falei para vocês, não é um serviço simples, mas também não é um serviço impossível de ser feito. Qualquer um pode fazer esse tipo de serviço, galera. Desde que tenha o conhecimento correto, tenha os manuais para poder conferir. Se o seu mecânico não tem manual, infelizmente, ele está contando com a sorte, isso não é correto. E uma coisa que tem que ter, viu, galera, vou mostrar para vocês aqui, que é o essencial, eu acho que até é o primeiro item que a pessoa tem que ter na hora de fazer um motor ou de dar qualquer tipo de manutenção, é esse aqui, ó. Mostrando para vocês aqui, ó. Sossego, tá vendo? A oficina tá vazia, não tem ninguém para poder ficar perguntando, não tem ninguém para poder ficar tirando a atenção do mecânico para ele poder executar um serviço tranquilo. Bacana? Essa é a realidade, viu, galera? Eu sei que tem muita gente que gosta de vir na oficina, às vezes bater papo, trocar uma ideia, ver o que está acontecendo, tirar uma dúvida, mas para fazer esse tipo de serviço eu tenho que ficar com a porta fechada, porque se eu tiver um pouco de distração, o serviço pode ir todo por água abaixo. E depois de montado o motor, depois, se eu pegar a metrologia errada, não conferir, e depois de montar o motor, já era, deu defeito, tem que desmontar tudo de novo. Bacana? Vou aferir o resto das medidas aqui e já volto com vocês.